Faculdade é um meio da pessoa estar envolvida nisso de uma maneira intensa, assim. O papel da faculdade é justamente essa troca de informações o tempo todo, assim. Que eu acho que um bom empreendedor, ele é bom quando ele está de cabeça naquilo, quando aquilo faz parte dele de alguma maneira, assim.